misturas, Cremascoli o Cumara Rodrigues é o nome do nosso estúdio, que não podia calhar melhor no tema misturas, porque eu sou um italiano que está em Porto, em Portugal, há quase 25 anos. Edison Okumura é um arquiteto brasileiro, mas de origem japonesa, que está também em Porto há quase 24, 25 anos. E Marta Rodrigues, que está aqui comigo, é portuguesa. O lugar que nos acomuna é a cidade do Porto. Ao olhar pela apresentação da Inês, obrigado, Inês, foi uma apresentação fantástica. É bom ver que há muito bons arquitetos no Porto e que estão a mexer de uma forma silenciosa, mas com boas maneiras e boa atitude. E então, quando estava aí sentado com a Marta há pouco, estávamos a falar que podíamos ter mostrado também outros trabalhos em Geneve, em França ou no Porto, trabalhos muito parecidos com os trabalhos que a Inês apresentou, mas não se pode mostrar tudo. Vou começar com uma introdução, que é um texto que escrevi nel periódico pubblico quando Álvaro Siza fez o compleanno de 80 anos. Rapidamente, Álvaro Siza é um consumista, alimenta-se e consome tempo. Compra e gasta tempo porque tem tempo para tudo e tem tempo para todos. Na sua arquitetura não existe hierarquia nos espaços, nada é secundário. Também as pessoas são todas iguais, estão todas no mesmo plano. Alvar Aalto acreditava numa sociedade sem classes, e eu, o Siza, no mundo dos indivíduos sem títulos de doutores e de senhor doutores. Aprende tudo com todos. A sua curiosidade tornou um vampiro, onde o sangue é tudo o que os seus olhos veem. Aprendi com ele, e passo a citar, a não ter pressa, saber esperar, ter paciência, que remédio. Andar com pezinhos de lá. Pezinhos de lá em espanhol é andar de pontinhas, que é como se chama o título deste texto. A desfrutar do silêncio, que é uma coisa que funciona também bonita, que a paisagem é tudo o que está no campo visível. Não ter medo de dizer feio ou bonito, belo. Que às vezes não vale a pena levar demasiado a sério a vida. Que não existe gênio sem treino. Che un grande campione, quando corre, non mostra sforzo, perché tutto è naturale. Che l'importante è dar continuità a qualche cosa, ma anche trasformarla. Quando a quasi 20 anni mi licenziei, o Siza scriveva la presentazione della mia tesi, che è il mio tesoro. Il testo utilizzava parole come lotta corpo a corpo, capacità di pensamento sincretico, treno di alta competizione, intervenzioni cirurgiche, serenità, densità, silenzio, combattimento, sforzo, pazienza, entusiasmo, riserva, prudenza e medo. Ma soprattutto una frase che mi accompagna desde então, che dizia assim: a pratica dell'architettura deve essere ad allegria, una allegria che possa contaminare gli spazi. E poi, na altura di Salvador Siza, un mestre, o meu mestre, parabéns. O mais importante do texto o che ho aprendi è che fare l'architettura è sempre trasformare alguma cosa. É preciso transformá-la dando continuidade e dando continuidade sem ser muito agressivo. O que eu trago aqui são quatro exemplos de intervenção no património. São quatro exemplos de projetos em áreas históricas e em áreas
controladas pelo patrimônio, pelo como é l'entidade in Spagna che controlla il patrimonio, è uguale, ok. Chamei esta minha intervenção o restauro do uso, que a palavra restauro em português não existe, existe em italiano. Restaurar em português é outra coisa, mas gostava de juntar as três palavras, restauro do uso, porque o que mais importa e interessa é recuperar sempre o uso, a utilização de um espaço que tem sempre pessoas, que tem vida. O terreno desta casa é muito perto do Atlântico, é muito perto da zona do mar. Tem tinha uma casa já implantada, que é um bocadinho maior, um bocadinho mais larga da última casa que mostrou a Inês, porque nesta zona do Porto, há 150 anos, há 100 anos também, era uma zona de férias, de vacações para as pessoas que saíam do centro da cidade, quase de carroça e cavalo, e demoravam uma hora e meia para chegar do centro da cidade até esta zona. A casa estava praticamente em ruína e tinha um terreno de quase 1.000 metros quadrados. Uma rua de entrada, que é uma rua que fica mais paralelo à frente atlântica. No corte, na secção, vê-se que esta é a rua que acabei de mostrar, e o nível é a nível do jardim. E a situação que nós encontramos era uma situação, como há pouco também Inês disse, de uma casa muito fracionada, com muitas salas e salinhas e muitas paredes, que ao longo do tempo foi transformando e adaptando ao tipo de vivência. Mas tinha um piso, que é o piso que tiene esta cor cinza, que era um piso que tinha sido transformado em várias épocas, em várias alturas. Quer dizer que a fachada da casa já tinha estado aqui, e já tinha estado aqui, e agora já estava aí. E nós íamos fazer mais um pedacinho, mais uma parte da vida desta casa. O que nós fizemos foi, este já é o projeto, foi nestas zonas, que era do piso do meio, deitar abaixo as paredes existentes, as pequenas salas e salinhas, para tentar de fazer no tal piso de meio o piso o piso público, o piso para receber as visitas, o piso para receber os amigos, o piso para fazer jantares e almoços e por que não, festas. E a parte de cima, a zona de dormir, de quartos, e na parte de baixo, ligada à rua, uma zona que a nossa cliente queria para uma zona de hóspedes ou para uma zona para alugar. Fomos começando pelo teto, pelo telhado, e fomos descobrindo o tabique, não é? Há pouco Inês mostrou uma casa em tabique, é um sistema, não sei como é que se chama aqui, é igual, tabique é um sistema para fazer a massa construtiva com régua de madeira. E onde conseguimos recuperar, que não é este o caso, porque fazia muita flecha, muita barriga nesta zona, onde conseguimos, recuperamos, onde não conseguimos, tivemos que reconstruir de novo.
E de fato a nossa atitude é sempre aquela de, em todos os sítios, de tentar de aproveitar, de aproveitar das coisas que vamos encontrando, que encontramos nos sítios para dar-lhe outro um novo sentido, ou utilizá-las como já tinham sido utilizadas. O piso de cima não resistiu porque tinha muitos problemas estruturais e tivemos que o demolir em fase de construção. E o reconstruir em alvenaria. Na parte de baixo, que era uma parte de pedra, a parte mais antiga, conseguimos reaproveitar de toda a estrutura existente e também das partes de entabique. E fomos o construindo e fomos juntando novas peças. Como mostrei há pouco, o piso central tinha uma sequência de três salas, uma sala que era uma sala de estúdio, de escritório, de livraria, mas também para ouvir música, ouvir a televisão. A segunda sala era a sala de preparação e da comida e a terceira sala era uma sala de jantar para chegar ao jardim. Então era preciso encontrar uma separação para marcar uma ligação entre as duas salas da ponta. E assim fomos continuando, recuperando onde se podia. Esta é a sala que fica mais perto do jardim. Esta é a sala do meio. E fomos construindo e recuperando, criando novos espaços que não existiam. Esta é a parte de cima, a zona de dormir. Este é o volume que há pouco estava a descrever, que é um volume em Viroque que separa a zona de preparação, mas faz a ligação entre a sala de jantar para comer e a sala de estar. Fomos pintando todas, é uma coisa que muitas vezes fazemos, pintamos as madeiras antigas ou existentes de uma cor, neste caso de um branco mate. Fomos recuperando a fachada também de entrada que dava para a rua e afinando as paredes. Estas são já fotografias da fotógrafa Rita Burmester, que trabalha muito conosco. Mostra o jardim, mostra os espaços interiores, como depois foram acabados. Esta é a zona da livraria e do estúdio, onde temos uma grande porta com 3,5 metros que faz a separação entre, digamos, a zona de preparação de cozinha e a sala de jantar. É uma porta mais pequenina que é o arrumo do estúdio que fica por cima das escadas. A casa do banho do quarto de cima. E agora fomos descendo. Esta é já a casa do banho da habitação turística. O segundo capítulo, passamos da casa para uma praça.
Estamos em Itália, um concurso de 2004, um concurso a Cantù, que é uma cidade perto de Como, uma cidade do Terrani. Hoje em dia é a capital do móvel, é onde é construído tudo o móvel, todas as grandes empresas de design estão sediadas nesta zona, desta pequena cidade. É uma cidade que foi muito conhecida no século XVI ou XVII pelo algodão, pela rota que vinha da China, e a seda era o algodão era tratado nesta cidade. É uma cidade do norte da Itália rica. O concurso era organizado em duas fases. Na primeira fase, 77 propostas. Na segunda fase, 3 propostas. Foi entregue a nossa proposta, uma proposta de um estúdio de Barcelona e um de Roma, e a nossa depois ganhou. A intervenção é a volta da Piazza Garibaldi. Em Itália há muitas praças que têm o nome do grande Giuseppe Garibaldi. A zona de intervenção é a praça principal da cidade e a praça da catedral. E a zona de intervenção não era só a praça, mas todas as artérias das ruas que chegavam até esta praça. A praça era uma grande rotatória, em uma zona muito perto dos Alpes. Era uma praça que tinha pinheiro marítimo, que são as árvores que não são autóctonas de uma zona ao pé das montanhas. Vê-se a Sé, a Catedral de São Paulo, que é uma igreja muito antiga, porque tem fundações da Idade Média, e todas as ruas que confluem e chegam a esta praça. A rotatória e a nossa intervenção. A nossa intervenção, que foi uma intervenção muito polêmica ao longo da construção, ao longo dos anos, porque há sempre muito medo do horror vacui, porque quando há um espaço público, se quer logo preencher o espaço para o encher de todo tipo de objeto para uso da cidade, ou porque ama-se muito a decoração no espaço público. O nosso projeto era um projeto feito com nada, um projeto que é bastante grande, porque são quase 8 mil metros quadrados de piso, e desde o princípio o que nós queríamos fazer, seja na primeira fase do concurso, que na segunda e depois a seguir, era tentar trabalhar só com o material e trabalhar sem degraus, sem separações arquitetónicas entre as estradas e o piso dos peões. A zona ia ficar quase completamente só para pessoas, porque os carros dão só a volta, mas a parte central é só para peões. E queríamos trabalhar com um único material, como se fosse um grande lençol que se espalha do centro da praça e chega até as casas. Tínhamos um problema, que era um grande desnível entre a parte do muro da igreja, que foi todo reconstruído. Todos os muros que chegam até em cima da igreja foram todos reconstruídos. Tínhamos um grande desnível, quase 6 metros, entre esta parte do muro e a zona mais baixa. Então fizemos o sobrenome, alcunha deste projeto agora na cidade é La Gobba, que La Gobba é uma bossa, la bossa del cammello. Não sei como? Tiene questo nome, ovviamente, por la forma.
E nós até brincamos um pouco, porque era como um grande dissuasor para os coches não poder passar mais. Aqui nota-se mesmo o desnível, né, de quase 6 metros entre a parte alta e a parte baixa. Este é o resultado final. A praça é uma praça monolítica em granito com dos Alpes, da zona dos Alpes. São chapas de 1 metro por 70. Tem uma métrica toda desenhada, porque as peças encaixam, o desenho das peças é contínuo entre elas. E existe à volta da praça uma canalina, que é uma pequena grelha que tem, não chega a 5 centímetros, que recolhe a água que cai. É muito espetacular quando chove, porque l'acqua da Liuva entra perfeitamente e nem sequer passa deste lado, entra dentro da grelha. Questo è o feito do nosso monte. Disegnamos uma fonte, porque era necessário. Temos umas plantas no, na zona mais baixa, que ao crescer se tornará uma zona mais densa. São Celtis australis, como o plátano, é uma árvore que se utiliza muito no ambiente urbano. Pensamos na praça no sentido que pudesse ser utilizada em várias manifestações e eventos desportivos ou do espetáculo, e já foi utilizada para muita coisa. Para limitar a zona de estacionamento, como não queríamos pôr os dissuasores metálicos verticais, desenhamos com a mesma pedra, o mesmo granito, estas bolas, que são diferentes entre elas e podem ser manuseadas e pode-se mudar de sítio muito facilmente, porque tem um perno por baixo e por cima. Estudamos a iluminação geral da praça, mas também nos foi pedido para estudar a iluminação da Catedral de São Paulo. Tivemos muita sorte, conseguimos desenhar tudo, também os bancos, todo o acessório de mobiliário urbano. E a fonte central, que há pouco mostrei, é um tributo a Portugal, porque o bloco para desenhar a fonte, que foi desenhada pela escultora Lília Catarina do Porto, veio de Portugal, do Alentejo, em mármore rosa. Chegou à Itália e foi trabalhado com uma máquina que trabalha em seis eixos diferentes para moldar. E durante a montagem tinham a nossa maquete em gesso, para que se dividia em 4 partes para montar os ovos, que depois ficaram na água. Estas são as demoras, não é, das árvores, que têm mais ou menos 3 metros de comprimento. Conseguimos, como há pouco dizia, desenhar mesmo tudo, que hoje em dia na Itália é muito difícil, é muito complicado trabalhar. Nós, no fundo, trabalhamos de uma maneira em Itália portuguesa. Esta é a segunda parte do projeto, que é a subida até a Sé. Utilizamos outro material, são pedras de rio pousadas na vertical, e o granito acompanha até a praça de cima.
Esta parede foi toda reconstituída. Terceiro capítulo do restauro do uso, e depois da casa, e depois da praça da cidade, é o hotel. Grande Hotel do Porto, um projeto também que demorou alguns anos, de 2005 a 2012. O Grande Hotel do Porto é o hotel da cidade mais antigo em funções. Foi inaugurado a primeira vez, porque também é feito em várias épocas. Foi inaugurado a primeira vez em 1880, com cerca de 40 quartos, e agora tem 120 quartos. Foi um trabalho que foi feito em várias fases, porque o Grand Hotel tem 7 níveis, e começamos pela recuperação da fachada. É entre a Rua de Santa Catarina e a Rua das Traseiras, que é a rua paralela à Rua do Bulhão. Tem 7 níveis, porque o nível da Rua da Santa Catarina até apanhar outra rua tem um desnível muito forte, e então os quartos vão-se juntando enquanto o edifício desce pela rua. Esta é a primeira fase, com a recuperação da fachada e alguns elementos, porque o hotel precisava de uma sinalética, precisava de uma nova cara. Aqui temos os 7 níveis, que partem do princípio, que são as águas furtadas, até o nível das garagens, Rua de Santa Catarina e outra rua, nas Traseiras. O Grand Hotel apresentava-se muito triste, triste, com uma cara muito triste, porque ao longo de 80 anos tinha sofrido várias alterações, e nos anos 80 sofreu, entre 70 e 80, a alteração mais pesada, que o descaracterizou por completo. E assim o encontramos. Fomos demolindo e fomos descobrindo. Fomos descobrindo os tetos originais, que obviamente não deu para manter a vista no completo, no geral, porque com as condutas de mecânicas de ar-condicionados tivemos que passar, mas onde conseguimos mostrar algumas partes dos tetos antigos. De qualquer forma, ficaram lá. Foi uma demolição muito, muito radical, para tentar de chegar até ao osso do edifício e ir vendo se se descobria mais alguma coisa. Depois da fachada, recuperamos a parte das águas furtadas, onde se colocou um grande apartamento e um apartamento de visitas. Esta é a escada que do penúltimo piso sobe até as águas furtadas. E fomos recuperando, onde se podia, recuperando todas as madeiras, e fomos brincando e trabalhando com os tetos e com a luz zenital. Criamos também uma pequena kitchenette. Hoje em dia há muitos hotéis que têm um apartamento ou dois apartamentos
no último piso que às vezes são alugados para representantes ou para hóspedes privados ou particulares. A zona de dormir. E aqui começou e continuou até o final das obras. O Grand Hotel tem pelo menos dois armazéns muito grandes, com peças incríveis, com 90 ou 100 anos de peças de mobiliário, porque todas as vezes que o hotel ia fazer uma manutenção, uma recuperação, uma alteração, não deitava fora, ainda bem, mas colocava tudo no, neste armazém. Esta era uma banheira que nós encontramos e que foi recuperada. Aqui nota-se o desnível entre a Rua de Santa Catarina e a Rua de Baixo, que nunca me lembro como se chama. Há pouco mostrei o piso das Águas Furtadas. E depois vamos descendo até chegar ao nível da garagem. Este é o tal armazém onde nós fomos buscando móveis e recuperando e lacando e aproveitando de tudo o que se encontrava. Por exemplo, encontramos muitos candeeiros antigos de cristal e de vidro que utilizamos. Estavam muito sujos e foram limpos dentro de grandes máquinas de lavar a louça e levaram um banho e voltamos a colocá-los em um piso inteiro. Este é o mesmo, por exemplo, é um exemplo, não é, de um mobiliário dos anos 70, 80 que foi recuperado, lacado, na cadeira, por exemplo, foi alterado o tecido. Estamos no penúltimo piso. Há também muitas peças que foram desenhadas novas por nós. Esta é uma das suítes, a casa do banho. E conforme vamos descendo, vamos mudando, porque cada piso, todos os pisos são diferentes. Há sempre a cor castanha escura, que é uma cor muito antiga do Grand Hotel do Porto, é uma cor do logotipo do Grand Hotel, é uma cor que já vinha do passado, então utilizamos esta cor e ela vai subindo e descendo. E vai se integrando no, ao longo dos pisos. Era preciso um pequeno ginásio que foi feito recuperando uma antiga função que o Grand Hotel tinha. Nós encontramos, eu não consegui anexá-la a esta apresentação. O Grand Hotel tinha um terraço que nos anos 30 ou 40 era utilizado para serviço de cafeteria, com mobiliário antigo que já não estava, com mobiliário de metal e também com iluminação quase de poste de rua. Construímos um torreão, como os torreões que existem no centro do Porto, com um sistema de ardésia, um sistema de madeira, um sistema em ardésia. E este é o acesso do mesmo piso que vos mostrei há pouco. Tem uma sala massagem e um pequeno spa, ginásio. É mais uma torre de ardésia, de ardósia, que é agora no centro da cidade. Estas são as torres do mercado do Bulhão, do antigo mercado. Vê-se as torres antigas do Grand Hotel. E a iluminação fomos buscar, fomos pedindo que nos fizessem umas réplicas dos postes, dos candeeiros da rua, os mesmos da Avenida da Praça, da Avenida dos Aliados, da Praça Principal do Porto.
Vamos descendo de pisos. Este, por exemplo, é um típico caso em que se conseguiu manter e mostrar o teto antigo, trabalhado no interior deste rebaixo, desta claraboia. Este é o tal piso clássico, as suítes. Este é o mobiliário, mais mobiliário que fomos buscando nos armazéns do Grand Hotel, que foi recuperado. Ou então que foi redesenhado a imaginar como já um dia podia ter estado no Grand Hotel, como é o caso desta cadeira, desta mesinha. Estas casas do banho são todas novas. No piso clássico utilizamos um mármore português que vinha do Alentejo com uns veios castanhos. Este é o piso de entrada, o resto do chão, que é a única parte que tem uma pequena intervenção do Fernando Marques de Oliveira, que é um decorador do Porto. Às vezes há clientes que têm medo dos arquitetos porque acham que os arquitetos não estão em condições para criar atmosferas, mas aqui se conseguiu manter, digamos, a atmosfera antiga, e foi um bom relacionamento entre arquitetura e parte decorativa. Mais quartos, estes são os pisos que vão descendo pela rua. Há zonas comuns que são utilizadas pelo hotel para eventos particulares. Aqui, como eu dizia, o castanho sobe e desce. Neste caso, temos a parte alta é castanha, em alguns casos é a parte baixa é branca, mas noutros até o mobiliário se confunde, como neste caso, com a parte baixa do revestimento de madeira. O último caso, que eu chamei de factory, é na Marinha Grande. É a recuperação e a ampliação da antiga fábrica de resinagem da Marinha Grande. Um concurso ganho em 2000 e construído de uma forma inesperada nessa altura de crise. O antigo mercado da Marinha Grande. Marinha Grande é a capital do vidro português. Esta zona da cidade tem a fábrica do vidro. Foi uma zona antiga da cidade, mas também uma zona muito importante industrial pela cidade. O mercado era mercado. A fábrica de resinagem é uma fábrica construída em meados do século XIX, que funcionou como fábrica de resina, com a resina que provém dos pinheiros, que é uma zona, há uma grande zona, há um pinhal muito grande nesta zona, são 60, 70 quilômetros que cobrem a costa toda portuguesa, e a resina era trabalhada na fábrica a partir de meados do século XIX, fábrica que funcionou até meados do século XX, e no final dos anos 40, a fábrica que era descoberta foi coberta para se tornar mercado municipal, mercado alimentar. E assim o encontramos em 2000, antes de ganhar o concurso. A cobertura do grande pátio. O que nós fizemos, obviamente, foi de tirar a cobertura e de construir um novo volume, o cubo de vidro. O programa era um programa ambicioso, que agora está a funcionar muito bem, que deu uma nova vitalidade à cidade. O programa contemplava
edifícios da municipalidade, então gabinete do back office e front office e atendimento ao público da Câmara Municipal, o NAC, Núcleo d'Arte Contemporânea do Museu do Vidro, que é colocado na parte central, no novo edifício, zonas de escritórios, um auditório, um jardim e zonas comerciais. É um grande centro cívico pela cidade. E assim começaram os trabalhos, fomos tirando a cobertura central, fomos utilizando, para não ter nas partes antigas, em algumas zonas, pilares no meio do espaço, fomos utilizando o betão para cobrir luzes com mais de 10 metros, quase 12 metros de comprimento. E aqui temos a obra realizada com o NAC. Esta é a parte de chegada do front office, com atendimento ao público. As galerias que foram recuperadas foi recuperado o uso, no sentido que agora as pessoas voltaram a passar para chegar do outro lado, atravessam pelo jardim e pela fábrica de resinagem. No cubo há o museu, o Núcleo d'Arte Contemporânea, o auditório e as zonas de back-office da municipalidade. Estas são as zonas comerciais. Também aqui tivemos a sorte de desenhar quase tudo. Tivemos a sorte, ao contrário da primeira casa que eu mostrei, desenhar caixilharia em madeira. Na primeira casa fomos obrigados a utilizar PVC. Desenhamos os portões de entrada. Esta é a primeira galeria que dá para o pátio, para o jardim. Vê-se uma fonte lá ao fundo. Esta é a porta que abre para este jardim, que já no século de meados do século XVIII já era jardim da fábrica, com acesso para o público. Este é o pátio central, com o Núcleo d'Arte Contemporânea. Esta outra galeria dá acesso diretamente ao museu, por meio de túneis em mármore, com um sistema autoportante. Este é o pátio mais pequeno. Aqui vê-se a ligação entre a rua de trás e a rua da praça central. Estas são as ligações à zona do museu, que tem três níveis. Um nível para a coleção permanente e outra para as exposições temporárias, como é utilizado também a parte do piso térreo. Esta é a zona que separa o back office do front office. Esta é a zona de atendimento ao público. Também aqui conseguimos, nós tentamos sempre de utilizar, quando é possível, material nacional, material português nacional. Mas tentamos fazer a mesma coisa em todos os sítios, em todos os países onde vamos para uma questão mais prática. E de utilizar também os sistemas construtivos. Estas são as zonas de atendimento individual do
município. Voltamos outra vez no pátio central para mostrar como funciona a fachada. É uma fachada, dupla, em vidro, que tem 1,5 metros. A primeira fachada agrafada, nós desenhamos o sistema todo spider, foi desenhado por nós, com os engenheiros, é ventilada. E a segunda fachada é uma fachada fixa. Aqui entramos já no cubo, que é o pátio maior, e lá ao fundo é a entrada para o corpo oriental. O piso de entrada, da recepção, e para esta porta sobe-se ao primeiro nível e ao segundo nível. Embaixo temos sempre pedra. É a mesma pedra que vem, digamos, dos túneis de mármore e das galerias. E passando pela nossa escada azul em betão, chega-se aos pisos de cima, que já são pavimento epoxídico e epóxi. E vamos entrar na parte do corpo oriental. Então, estivemos estávamos aqui, entramos por aqui. Este é o pátio maior e o pequeno. E agora vamos entrar aqui. É o grande átrio, o grande foyer que separa. Que separa a zona do auditório das zonas de escritório, o back office do município. Do lado entra-se nos escritórios do município, temos estas divisórias com quase 1,70 m de altura, que depois do lado da zona de trabalho propriamente dita torna-se móvel, não é? O piso de cima, com mais espaços de trabalho. Este é o pátio pequeno. E há pouco estivemos aqui. E agora vamos entrar no auditório, sala polivalente. Uma zona, uma caixa de betão. Não era previsto ficar betão à vista, mas estava assim tão bonito que preferimos mantê-lo assim como uma caixa que se soltasse do resto do edifício antigo. Estas são as conchas acústicas por cima do auditório, e o auditório também tem um tratamento à volta acústico com 6 tipos de modulações diferentes. E como agora está a tornar tarde à noite, vamos fechar. Com a fábrica de resinagem, mas já com pessoas e já com utilização. Esta é uma demonstração que é feita pelo menos 3 vezes por dia aos visitantes, às escolas. Mostram como funcionava o fabrico do vidro artesanal. Voltamos ao Grand Hotel para mostrar o uso. Voltamos à praça, cheia, em um evento noturno de música clássica com orquestra. E voltamos à casa, à primeira casa, que entretanto sofreu alterações que nós fizemos e vamos adaptando também às alterações e mudança
de função familiar, não é? E como mostrei até agora, fotografias com espaços acabados de os realizar, queria mostrar no fim os mesmos espaços mais vividos, porque o restauro do uso é feito pelas pessoas e sem pessoas não há arquitetura. Obrigado.